losing. I hope you do too. But then let's fucking win the game instead. Let's go back on stage, boys. We have this. Let's go. Let's go. Baiting it out. Goes for the ADS. Necrox can't hit it. Dot! And Fabian wins it! How does that happen? The Pengu, there's only one defender left to deny this, and it's not gonna happen. Penta wins. They start to defuse. Pengu goes for one on the young. Can he go the second? They're all known as the best team in the world! Histórias. Histórias podem ser fascinantes, podem ser tristes ou extremamente inspiradoras. Nela você cresce, vence, perde e inevitavelmente sempre acaba chegando ao fim dela. De maneira surpreendente e precoce, uma das maiores figuras dessa história, que é o Rainbow Six Siege, acabou anunciando a sua aposentadoria. Pengu Singh, ele, lendário jogador da Paint da G2, decidiu pôr um fim na sua trajetória como um pro player e irá focar somente na criação de conteúdo, tá? Esse anúncio foi feito através dos canais oficiais da G2 e do próprio Pengu. E esse videozinho aqui, em caráter de urgência, é pra gente falar, trazer mais informações sobre esse ocorrido aí que balançou as estruturas do cenário de Rainbow Six mundial e também a gente comentar um pouco sobre o legado que esse cara deixa como jogador, que, mano, se tu quer um sinônimo do que é ser um pro player ou como ser um pro player respeitado, olhe e estude o que Pengu fez durante toda a história, que esse é o caminho a te seguir, tá? A gente vai falar um pouco mais sobre tudo isso a partir de agora. A informação inicial veio através da G2 de um tweet de um vídeo que eles fizeram do Pengu explicando o motivo pelo qual ele saiu. O Pengu também fez um segundo vídeo trazendo outras informações no canal privado dele, que é o canal Só Bota Pengu aí, Pengu RC, isso vai achar com muita facilidade. E obviamente ele fez tweets, tá? Ele ficou tweetando aí o dia inteiro, porque, porra, teve muita mensagem pra ele. Dois se destacaram muito, tá? O primeiro que eu vou trazer pra vocês é esse daí, que ele deixou até mesmo fixado, que foi o tweet dele avisando que não iria mais jogar. Então ele, né, de maneira resumida, ele bota que se passaram 5 anos e ele pôde viver o sonho de criança dele. Ele experimentou as coisas mais incríveis e do que o mundo poderia, o que a profissão, a modalidade conseguiu oferecer a ele. Tava muito orgulhoso de tudo isso. Que a partir do momento daquele tweet, ele não mais seria um jogador profissional de Rainbow Six. E ele mal podia esperar pelo que estava por vir, tá? Então certamente é um cara que já tem muitas ideias aí de criação de conteúdo pro futuro. E mais um que se destacou, eu vou trazer pra vocês, que eu achei muito maneiro, é esse outro que tá na tela agora, tá? Que tu vê ali duas imagens dele, lindamente, é um menino dinamarquês de 23 anos que deu muito certo na vida. E ali tem mais mensagens de agradecimento, né? Ele bota, estou muito feliz, não porque acabou, mas porque aconteceu. Aí ele decorre um pouco mais sobre todo esse apoio e suporte que a comunidade em todos os âmbitos estão dando para o Sr. Pengu. Mano, aí vocês podem imaginar que foi uma enxurrada de pessoas rasgando elogio pelo profissional e pela pessoa que ele é. Foram muitas mensagens de apoio e agradecimento por todo mundo da comunidade, desde pessoas desconhecidas, né, que são simplesmente torcedores, a pessoas que estão inseridas efetivamente no cenário. Aí vai caster, vai coach, analista, pro players em atividades, pro players que já estão aposentados, todo mundo mandando mensagem pro cara, porque realmente ele era muito sentido, realmente parabenizando ele, porque, mano, Pengu é foda demais. Pra vocês terem ideia disso, o senhor Pengu, eu acho que era hashtag Pengu só, chegou a entrar no Trend Topics dos Estados Unidos e do Reino Unido, cara. Tinha pouco ali, 4 mil, né, se for comparar com os top do Trend Topics, e realmente não chegou próximo, mas pelo menos entrou, mostrando que aqui na Latam, no Brasil, a gente reconhece o tamanho que o Pengu tem, só que lá fora ele é colocado num pedestal gigantesco, cara. Tipo assim, o cara é nível Nesca aqui pra nós. Porra, por que ele se aposentou, Demis? Então, ele explica, eu vou deixar os dois vídeos, tanto da G2 como do canal próprio dele explicando os motivos. Em geral, passando por cima de maneira resumida, ele explica que ele tá 5 anos, ele já ganhou tudo, e ser o pro player é diferente do que muitas pessoas pensam, é uma parada bem desgastante, porque principalmente em alto nível, ele que tá na G2, que é uma das maiores orgs do mundo, a cobrança é sinistra, né? O time sempre tem que estar no topo, e ele tava meio cansado disso. A ideia dele era se aposentar no Invi, então seria o último campeonato que ele iria jogar. Infelizmente, o Invi teve essa situação que ele foi postergado, né? Ele foi adiado. Por tais motivos, ele decidiu não esperar ser remarcado o campeonato para realmente disputar o último torneio pela organização e exercer a sua atividade como pro player, e ele saiu antes de ocorrer, tá? O que vai gerar uma dor de cabeça aí pra G2, porque eles vão ter que colocar um completo, já tem um nome zunzando aí pelo cenário,
que vai ser um jovem muito promissor lá da Europa, só que isso eu deixo para outro vídeo. Então, senhoras e senhores, a gente vai deixar de ver o Peng em servidor, só que o Peng não morreu, tá? Ele vai continuar na comunidade assim como o Zegueira faz, né? Ele vai continuar produzindo muito conteúdo, talvez ele comece a migrar para jogar outros jogos, assim como o próprio Zegueira ou o Wilk fez, né? Que não ficaram full focado na R6, só que ele vai continuar aí. Ele falou que vai continuar em todos os campeonatos, principalmente no Six Invitation, sempre que rolar. Provavelmente o Ubisoft vai convidar ele, né? Porque é a maior figura que tem atividade hoje no jogo. Então não vão querer deixar ele fora do maior camp do ano que ele sempre tem, que é um grande evento comemorativo da comunidade. E uma paradinha curiosa, por falar pra vocês, é que a primeira página de esporte a fazer uma matéria sobre aqui no Brasil foi a Esporte TV. E no título da matéria, eles colocaram um dos maiores jogadores de R6 se aposentou. E a galera pesou muito, velho. A galera falou, mano, não é um dos maiores, é o maior. E a partir daquilo, todos os outros canais de reportagem começaram a colocar. O maior jogador de Rainbow Six acabou anunciando sua aposentadoria. Tipo assim, mano, foi muito engraçado isso. Porra, Denis, mas quem é o Pengo que eu não conheço? Cara, Pengo, mais conhecido aí como Niklas Mauritzen, tem 23 anos, ele é um jovem dinamarquês, tá? Ele nasceu no dia 7 de outubro de 1997. Ele simplesmente é o cara que mais ganhou título na história da R6. É isso, né? Eu acho que o cara que mais se aproxima dele é o Fabian, porque ele sempre jogou com o Fabian desde o início, né? Porém, o Fabian saiu e a G2 acabaram vencendo o último agora, a última Europa League, né? Então o Pengo aí é o cara em questão de título que mais venceu. Quesitos monetários, tá? Questões de premiação. É difícil mensurar o quanto ele realmente ele ganhou com os campeonatos, porque é feito uma média, mais ou menos, a gente nunca sabe exatamente, mas tá aqui pelo Liquipedia que ele ganhou aí cerca de 376 mil dólares, tá? Eu acho que ele ganhou mais que isso aí em campeonatos. Mas enfim, ele é um cara que cria conteúdo, então tira muita grana de lá. Eu acho que um dos amuletos mais vendidos também nas histórias aí dos charms de streamers também foi o dele. Então ele é um cara que certamente ficou milionário com muita facilidade através do R6. Como jogador, ele só é considerado o melhor smoke do mundo, só é considerado um dos players mais versáteis, que sabe jogar em qualquer função, com qualquer operador. A experiência que esse cara tem, a expertise que ele tem em game, o nível de foco, de comprometimento, de profissionalismo que esse cara tem, tanto pra gerenciar a carreira dele como jogador, como também de criação de conteúdo. Não conheço ele pessoalmente, né, porque eu nunca fui pros campeonatos, infelizmente, espero que no futuro eu consiga realizar esse sonho. A galera fala também que ele era muito gente fina, cara, era um cara muito aberto pra trocar ideia, assim, não tinha muito essa parada aí de não querer falar, principalmente com os back, né? Que a gente sabe que os europeus tem um pouquinho de preconceito, falando que ele era muito gente fina. Então, mano, ele é um exemplo perfeito do que é ser um pro player. Ele é um cara que tinha muita voz ativa, eu vi até uns brasileiros brincando que até que é bom ele se afastar um pouco do jogo, porque teria um cara a menos pra editar o jogo. Editar no sentido que basicamente sempre que o Pengo reclamava de alguma coisa, a Ubisoft acabava alterando no jogo, né? Ele reclamou do line, fizeram alteração, enfim, várias modificações que aconteceram ao longo aí dos últimos anos. Sempre, geralmente, a primeira reclamação pesada vinha oriunda dele, né? E aí o Ubisoft tomou uma postura de corrigir aquilo que ele acabava apontando como um erro ou uma parada que precisava ser um pouco mais equilibrada. Então, né, algumas coisas a gente nunca curtia muito, só que o Pengo era um cara que tinha uma voz bem pesada aí pra tomar as decisões de qual seria o eixo que o R6 acabaria seguindo pro futuro. E o histórico dele, rapaziada, ele jogou só em duas equipes, tá? A primeira foi de 2016 a 2018, foi a equipe da Penta, no qual os caras, né, limparam o cenário inteiro. Depois de 2018, eles foram pra 2021 agora e estavam na G2. Agora ele saiu como jogador e está somente como streamer, tá? Ele ainda vai continuar na organização, só que ele não vai mais jogar. Não sei, talvez ele acabe pintando, querendo voltar futuramente, porque ele é um cara bem novo ainda, 23 anos, cara, teria muita coisa pra ele fazer, mas o cara ganhou tanta grana até agora que eu acho que ele não quer mais passar por esse estresse aí de ser um pro player. Títulos, vamos falar sobre títulos? Vocês gostam de brincar aí com mostra stream ou ali a Liquid tem mundial e a FaZe não? Seguinte, Pengo, com as lines da Penta e da G2, ele conseguiu conquistar os seguintes títulos: um Six Major, tá? 4 finais de Pro League Finals. Na época, essas finais, elas são correspondentes ao que são os Majors agora. Obviamente era mais fácil chegar, porque a fase regular da PL era muito mais simples, né? E não tinha tantas fases para chegar até a final do Major como a gente tá tendo agora, atual. Uma Europa League, que é o título que eles conquistaram agora há poucos meses, né? Eu acho que é um ou dois meses que eles conquistaram, mais ou menos 3 meses. E essa DreamHack Winter aqui, que também na época era Penta ainda. Eu acho que já tinha feito a transição pra G2, não lembro meio de cabeça. Mas enfim, a cereja do bolo aqui é que essa equipe conquistou 2 Fuck Six Invitations. Tá? Uma hora que o prato do ano de R6, os caras são sinistros. Eles conquistaram um como Penta e no ano seguinte eles também conquistaram, que foi justamente no mesmo período que a G2 contratou a lineup inteira, tá?
A G2 pega a lineup inteira da Penta e no mesmo mês, basicamente, eles conseguem levantar a marreta. Aí, uma curiosidade, esse primeiro Inf que eles vencem quer com a Penta, que acontece a final contra a EG, que foi a primeira vencedora do Inf, que na época era Continuum, acontece pra mim o maior jogo da história da Recife até hoje, tá? Que é aquela virada ontológica, histórica que eles conseguem meter em cima da G2. A G2 estava com 2-0 em mapas, eu acho, e a Penta consegue engatilhar 3 mapas em sequência aqui no final. Ele fecha a série da final com aquele clutch belíssimo que era ele lá no litoral. Tava ele contra o NVK, eu acho, e o Kaneji, não me lembro exatamente quem era, eu sei que ele tava de ribana e destruiu. Nossa, mano, aquele jogo é muito bom, veja aquele jogo. Apesar que o meta é completamente diferente, vale muito a pena ver aquele jogo. Aquele jogo é fantástico, guys. E não, tá? Não é porque ele tá se aposentando que o jogo vai morrer, tá? Pelo amor de Deus, ele é uma figura muito importante, a mais importante que a gente tem. Mas é porque um cara tá saindo que um jogo que tem toda uma comunidade, toda uma estrutura de criação em volta vai ripar completamente. Obviamente a gente vai sentir falta, só que, mano, vida que segue. Ele vai iniciar a criação de conteúdo dele mais focado e a gente vai seguir aqui com os calendários e campeonatos competitivos. E só pra não te passar, eu fazer um adendo rápido aqui que eu acho que vale a pena, pelo menos eu gosto muito do cara, é que a gente teve duas aposentadorias, pelo menos foi, eu não sei se bem disse a dele, foi a aposentadoria que foi o Aces, né, que é o cara da Fnatic. Ele também saiu da organização hoje, foi anunciado pelo próprio time da Fnatic, e ele vai focar um pouco mais na criação de conteúdo. Ele também é um cara que tá desde o início, um cara muito carismático, todo mundo falava que curtia muito ele, assim como o Zigueira tinha o costume de levar o cavalinho pros jogos presenciais, ele sempre levava o canguru. Então, mano, o gordinho aí, quem não se lembra ele aqui da Pele do Rio, dele fazendo aquele estrago com ela de 12 lá no Oregon, que tava jogando com o coach dele, eles acabaram eliminando a EG. Caralho, esse cara é muito sinistro. E pra hoje esse foi o vídeo, não poderia deixar passar essa figura aí que mais ganhou título na história da R6, é um dos grandes criadores de conteúdo que a gente tem no mundo, não é o que tem os maiores números, só que é um dos mais representativos e vai deixar muita falta nos campeonatos, tá? Era uma figura que muitos players, eu acho que em todas as regiões, em diferente do tiro, acabavam se inspirando e vão continuar se inspirando, mesmo ele se aposentando, porque a versatilidade desse cara e como ele sabia se posicionar ou tomar decisões no momento do jogo, a tranquilidade, cara... Tem tantos adjetivos pra eu dar pra esse cara que realmente é bizarro, o cara era muito bom e vai fazer muita falta. Se você gostou do vídeo e não curtiu esse anúncio de aposentadoria do Pengo, deixe seu like aqui nesse conteúdo, se inscreve no canal que temos um vídeo por dia de segunda a sexta, bem que hoje a gente tá trocando dois vídeos, né? Compartilhe, comente aí o que você achou desse anúncio totalmente inesperado e surpreendente. E obviamente, ative o sininho pra não perder nada. Muito obrigado pra quem gostou, curtiu, apoiou e assistiu o vídeo até aqui. Falou, valeu, até o próximo vídeo com o canal Antário TV.